Fala aí, galera, tudo certo? É o seguinte, estou aqui de volta hoje com mais um vídeo aqui para o canal. Dessa vez um vídeo aqui para ajudar os jogadores iniciantes que estão começando a jogar o Dragon Ball Legends, né? Que inclusive, se vocês começaram a jogar Dragon Ball Legends agora, seja muito bem-vindo à nossa comunidade, é um grande prazer ter você aqui. Eu sou o youtuber LeoGames15, que gravo vídeos de Dragon Ball Legends, como outros vários youtubers muito bons aí que eu recomendo você também ver, beleza? Mas seja muito bem-vindo ao meu canal. E a comunidade. É um grande prazer ter você, jogador ou jogadora aqui. Enfim, galera, eu quero passar uma aula aqui para vocês, né, de o que é Zenkai. O que é um personagem como Zenkai? O que é isso, Léo? Eu vou explicar para vocês passo a passo. Bom, um personagem Zenkai, um personagem com Zenkai, não é nada mais nada menos que o personagem com um buff, galera. O Zenkai, ou Zenkai Awakening, chamado aqui no Dragon Ball Legends, é um upgrade por um personagem antigo. Eu vou pegar um exemplo aqui pra vocês, galera. Montei uma party aqui com um monte de Zenkai aqui pra vocês terem noção, né? Vamos descer aqui, eu vou pegar aqui algum exemplo aqui. Deixa eu ver. Vamos pegar esse cooler aqui. Vamos aproveitar que lançou o cooler LF no jogo, vamos falar dele aqui. Esse cooler, por exemplo, ele não tem Zenkai, né? Ah, Léo, mas como é que você sabe que ele não tem Zenkai? Eu já vou falar disso também, né? Mas esse cooler aqui, ele não tem Zenkai. E ele é um personagem muito antigo, acho que de 2018, não sei, mas ele é bem antigo. E ele não tem um Zenkai Awakening, né? Já vamos pegar um outro personagem bem antigo aqui que temos no jogo, que recebeu Zenkai, que eu vou pegar mesmo esse Trunks. Ele é um personagem bem antigo, só que tá vendo? Ele tem Zenkai. E aparece ali no canto, ó. Zenkai. E também tem uma coisa diferente. Essa aqui é a arte normal desse Trunks. Essa aqui é a arte dele com Zenkai. Também tem essa diferença. Só que você precisa ter o Zenkai dele para essa artezinha aparecer. Mas ó, um personagem com Zenkai, como identificar? Se você tá andando e aparece ali no cantinho escrito Zenkai, é um personagem que tem Zenkai. E já se você clicar e não tiver nada escrito, ele não tem Zenkai, né? Simples, facinho de resumir, né? Pegar esse Super Trunks, por exemplo. Tá vendo que ali tá escrito Zenkai? Esse tem Zenkai. Então é bem fácil de identificar, tá? Mas beleza, Léo. Zenkai é um buff para um personagem muito antigo. Para ele ficar bom de novo? Sim, é isso mesmo. O Zenkai, ele é um buff para um personagem antigo, para ele ficar bom para os dias de hoje, né? Como um personagem recente mesmo. Seus status melhoram, ficam com status mais de personagens de hoje em dia. Suas habilidades mudam, ele ganha duas novas habilidades de Zenkai, né? Que cada personagem tem duas, eles ganham mais duas e ficam com quatro. Ele tem uma Zenkai Ability que dá buffs de Zenkai pra um tal personagem, como esse Godita aqui. Pra vermelhos, fez um Warrior, entendeu? E ele fica usável de novo, personagem velho, que hoje em dia já não é mais usado, pois a geração passou, o jogo foi mudando, ele foi ficando pra trás. Ganha o Zenkai e volta a ficar forte hoje em dia. Então, praticamente um Zenkai é isso. E galera, o Zenkai, ele tem níveis que você vai desbloqueando. Como assim, Léo? Esse Zenkai aqui, por exemplo, do Gohan, tá? Zenkai 7. Pois, tem Zenkai 1, Zenkai 2, Zenkai 3, 4, 5, 6 e 7, né? Esse meu Demon King Piccolo está Zenkai 1, né? Dá pra ver ali, ó, 1040 Awakenings e Power, né? Que são as moedinhas. E também aqui, ó, se você vê ele aqui, ó, tá vendo que ele só tá com 1 ali em romano, porque é escrito em números romanos isso aqui. O meu é Zenkai 1. O meu Super Vegeta é Zenkai Level 3. Meu Piccolo é Zenkai Level 7. Meu Majin Buu é Zenkai 7. Bardock é Zenkai 7. Esse Trunks é Zenkai 5. Vegeta é Zenkai 1. Caulifla é Zenkai 4. Não são todos que eu tenho Zenkai 7. Esse meu Cooler é Zenkai 2. Mas você vai desbloqueando os níveis de Zenkai. Você tem que pegar e eu vou ensinar pra vocês como pegar o Zenkai e tudo mais e tal, né? E tem alguns que eu nem tenho, como por exemplo esse Turles aqui. Ele tem Zenkai 1. Né? Eu tenho Zenkai 1 pra ele, só que ele não tá com Zenkai. Porque, assim, você pode conseguir os Awakenings e Powers sem ter o personagem 7 estrelas. Porque quando ele for automaticamente pra 7 estrelas, automaticamente ele ganha Zenkai. Como por exemplo esse Piccolo Verde. Ele tem Zenkai e o meu não é 7 estrelas. Então não aparece que ele tem Zenkai, mas tá vendo? 7000 Awakenings e Powers. Se eu deixar ele 7 estrelas, libera o Zenkai. E é assim também que você consegue os Zenkais. Porque você precisa das Awakenings e Powers, né? Que são 7000 pra você ter Zenkai 7. E você precisa ter o seu personagem 7 estrelas ou mais, tá? E também tem a coisa do Soul Boost. Vamos pegar esse Broly aqui, por exemplo, né? Que o Soul Boost dos personagens geralmente é até 100, né? Em personagens comuns.
Já Zenkai, eles são diferentes, eles vão até o 200. E aí, na terceira grade e na sexta grade de Zenkai, você consegue as habilidades únicas deles. Então, é assim, esse Cell, por exemplo, ele tem Zenkai, mas... eu não tenho Zenkai pra ele. Então, agora vocês entenderam, né, como é que funciona o personagem que tem Zenkai, ó. Essa Pan. Não tá aparecendo ali o íconezinho de Zenkai? Ela não tem Zenkai. E... é, porque personagem que tem Zenkai que você tem, dá pra identificar porque que fica esse quadro dourado aí. Vamos pegar aqui. Vamos descer aqui, ó. Deixa eu pegar alguma aqui. Não. Esse daqui, ele tem Zenkai? Sim, ele tem Zenkai. Zenkai, desbloqueia com 7 estrelas. Entendeu? Esse Goku recebeu Zenkai praticamente hoje mesmo, né? Que é a data que eu tô gravando o vídeo. Aí, ó. Zenkai Awakening. Fechou? Aí você me pergunta, mas Léo, como é que eu consigo os Awakenings de Powers? Bom, tem dois métodos. O primeiro método é você jogar o Zenkai Ultra Space Time Rush. Né? Que é esse eventozinho aqui, camarada, vamos vir aqui, ó, recomendados. Esse eventozinho que ele reseta em 15 em 15 dias, ele acabou já resetando, então... aí dá pra você fazer de novo. Que aqui, ó, você faz o evento... eu já fiz um vídeo de como faz esse evento, tudo certinho... link tá aí na descrição desse vídeo aqui, né? Um tutorialzinho também de como fazer um Zenkai Space Time Rush. Aí, beleza. Aí tá vendo que tem aqui os personagens. Você precisa de moedinhas douradas. Daí você escolhe um aqui que você quer. Você pode ter um 7 estrelas que você queira, né? Agora foi adicionado esse Kyabe aqui que não tinha. O Goku também, ele não tava aqui. Agora foi adicionado. Olha só que legal. E vários outros personagens com Zenkai estão aqui. Só que você tem que tomar cuidado, porque tem personagem que tem Zenkai que é bom e tem personagem que tem Zenkai que não é bom. E você tem que tomar cuidado com isso. Como, por exemplo, esse Goku Blue aqui, que é o primeiro que você começa a jogar o jogo. Ele é um bom Zenkai. É um Zenkai forte e tudo mais e tal. Esse Gogeta Vermelho era um monstro quando ele ganhou Zenkai. Só que o tempo passou, ficou meio veinho, mas ainda é muito forte com Zenkai, né? Agora vamos pegar aqui um Zenkai meio meh. Esse Vegeta. Ele recebeu o Zenkai há muito tempo e ele é um Zenkai meio... não é muito legal, né? Ele é apenas legal pra colocar de banco, pra Saiyajins, pra dar um buff de Zenkai e dar Z-Ability para a equipe. Você tem que prestar atenção nisso. E daí como é que você pega os Weakness e Powers no Zenkai Space Time Rush? E também nesse evento aqui, ó. Battle Gauntlet. O Battle Gauntlet, ele é um eventozinho de torres que você vai jogando, vai passando as fases e você chega até a torre 100 e pega 800 cristais, né? 800, 700 cristais mais ou menos. E consegue o Zenkai 7 do personagem. Tem personagens que dão dano extra, como por exemplo. Agora, os que dão dano contra esse Goku. É o Cooler Legends Limited, o Super Buu Vermelho, Metal Cooler, Super Dynamo Vermelho, Freeza do Dragon Ball Super e Terlize X Vermelho. Né? Aí você monta uma party com esses personagens aqui, pá, ou se não personagens pelo menos parecidos, você joga. Aí tem level 1 aqui, eu vou fazer apenas uma demonstração, tá? Level 1 é facinho, level 1100 é easy demais. Aqui, como são as primeiras fases, você pode fazer o quick Battle, que é um modo automático. Você simplesmente seleciona os personagens que você quer, e você coloca até onde você quer. Ah, eu quero fazer aqui, ele vai até o 30 automaticamente, o 40, e por aí vai, entendeu? Aí você clica no Yes, e ele vai jogando automaticamente. Só que vai chegar uma hora que ele vai perder, o seu time ele vai perder contra esse Goku aqui. Depois o Goku ele vai ficando cada vez mais forte. E também chega uma hora que o automático já para, né? Na plataforma 70 já não tem mais, entendeu? Mas ele fica aqui, ó, automático. Você pode fazer o que você quiser. Você pode ficar fazendo alguma atividade de escola, alguma coisa assim, ó. E vai rolando. Vai rolando. Mas monte uma equipe boa mesmo. Com os personagens ideais aí. Você vai conseguindo usar Awakenings e Powers. Você deixa 7 estrelas e você consegue o Zenkai. Um detalhe que eu acho bem importante de explicar é que eu falei que tem Zenkai, né? E vai até o 7. Tem 1, 2, 3, né? Então, assim, Léo, eu tenho Zenkai 1 pra esse Freeza, então eu já posso usar ele do PVP? Não. Pois Zenkai 1, ele não vai ficar tão bom assim. E tudo isso também, entendeu? Você tem que prestar atenção nisso, tem que upar o sub-boost dele até o 200, porque personagens comuns é até o 100. Né? Aqui, ó, você tá vendo que é o 100? Os Zenkais aí você precisa de 200 aqui, ó. Que é aqui, você desbloqueia essa gradezinha e vai liberando o resto aqui. Então, tem que prestar atenção nisso. Você faz o Zenkai 7, tudo bonitinho na loja, Zenkai Space Time Rush Lite e o normal. Eu fiz um tutorial de como fazer os dois, tudo bonitinho, tudo explicadinho.
Então, tem isso daí. E tem algumas coisas também, galera. Como, por exemplo, o personagem, quando ele pega o Zenkai Level 1, ele ganha, além da arte nova, né? Ele fica um pouquinho mais forte, tudo mais e tal. Zenkai 2, ele não ganha quase nada, apenas uns status melhores. Zenkai 3, como é o caso desse Super Vegeta, eu ganho as cartinhas dele que eu posso usar em partidas, pois tem as cartinhas aqui de personagens que você pode usar. Aí, se você tem Zenkai 3 ou mais pro personagem, você pode colocar as cartinhas dele, entendeu? Como, por exemplo, eu tenho Zenkai 7 no Nappa, eu já ganhei as cartas dele, Vegeta, Goku, e por aí vai. Mas personagens que eu não tenho Zenkai... Que eu não tenho Zenkai, eu não tenho Zenkai 7, não vai. O Turles, o Freeza, acabei de mostrar, né? Ele tá Zenkai 1, eu não posso, ó, tá vendo? Ele não deixa. O Demon King Piccolo também tá Zenkai 1, tá vendo? Ele não deixa. E aparece ali, ó. Você precisa de Zenkai level 3 pra conseguir. Então, galera. Ó lá, tá vendo? Rank 3, pá, tudo mais e tal. Então, é isso aí. Você precisa de Zenkai level 3 ou mais pra conseguir a cartinha de personagem com Zenkai que você quer. E aí, Zenkai 4 ele dá uma melhorada, Zenkai 3 ele pega Zenkai Ability, como eu expliquei, né, ele dá uma melhorada, Zenkai 4 melhora um pouquinho, Zenkai 5 melhora, 6 é o Zenkai Ability muda também, ó, o 5 na verdade ele já muda um pouquinho, e Zenkai 7 ele já fica monstro, já pega tudo que é bom. E é isso, galera, esse daí foi o vídeo de o que que é um personagem Zenkai e como se pega um Zenkai e tudo mais e tal, pra ajudar os jogadores iniciantes aí a entender. Ou seja, Zenkai é um buff para um personagem muito antigo, um personagem que já não é mais usado, né? Para ele ficar forte de novo no meta, tudo certinho. Lembrando, galera, que até personagens Legends limitados recebem Zenkai também, tá? Como, por exemplo, Super Vegeta é um Legends limitado, mas ele tem Zenkai. Pois sem Zenkai ele não é forte mais. Gohan também, poxa, segundo LF do jogo. Né? Então, né, Piccolo... Vegeta, que não recebeu faz muito tempo, e por aí vai. E bom, galera, esse foi um videozinho aí de uma introdução sobre os Zenkais do jogo, tá? O que você tem que fazer, tudo mais e tal. Se vocês quererem mais algum tipo de ajuda, podem pedir pra mim aí que eu posso ajudar vocês, tá? Eu vou fazer uma série de videozinhos assim, né? De vídeo-aulas, de ensinando a jogar, tudo certinho. Então, né? Podem me falar aí as suas dúvidas que eu posso ajudar vocês, tá? E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um like. Se forem novos no canal, dá uma olhada no conteúdo aí, vê se gosta, beleza? Se gostar, não se esquece de se inscrever aí. E também tem o link do servidor do Discord pra quem quiser entrar, o link está aí na descrição. O servidor é bem legal, bem top, você pode conversar comigo por lá também, o Instagram também tá aí. E a guilda do canal, galera. Também aí a guildinha do canal. Vou fazer um vídeo sobre guildas no Dragon Ball Legends também, tá? Então, tamo junto. E como sempre no final de todos os vídeos, um salve especial para todos os membros da guilda que são inscritos do canal. Então, let's go. Namek, salve maninho, John BJ e Juan, salve para vocês. Vou ficando com o vídeo por aqui, muito obrigado por terem assistido até aqui, valeu, falou e fui!